Antes de continuar o vídeo, eu queria pedir para vocês se inscreverem, deixarem um like e, se possível, compartilhar para que isso ajude o canal a crescer e também que cheguem mais pessoas aqui no canal. É só isso mesmo, beijo e amo vocês. Você tá literalmente salvando a minha vida. Eu tô com muita fome. Qual que é seu nome? Eu queria dizer, mas eu não posso. Por que que um cara legal assim como você trabalha com a Tânia fazendo as coisas que faz? Não acredito! Bando de vândalos! Escuta, vocês vão colar... Dona Branca, somos nós. Ah, desculpa, não tinha visto que eram vocês. A gente tá colando esses cartazes pra ver se a gente consegue encontrar a Poliana. Tô muito feliz. Eu não sei como é que você consegue ficar feliz na hora dessas. Essas marmitinhas aqui que você me traz faz lembrar do tempo que eu vivia com os meus pais dentro de um carro. Então, de uma forma ou outra, eles continuam vivos em mim. No fundo do meu coração. Você não merecia passar pelo que você tá passando. Você podia me ajudar a fugir daqui. Só tô pensando de um jeito de ajudar mais a Poliana. Cara, mas que mais que a gente pode fazer? João, você já fez tudo o que pôde. Como é que ela deve estar agora? Bom, enfim, vamos distribuir cartaz, que ainda falta muita coisa, né? Vamos. Você é minha amiga, eu tinha que estar aqui. Tá, agora tudo que eu falo vai dar risada, é? Eu não tenho culpa. É que você fala sempre um monte de coisa engraçada. João, foi um elogio. Tem certeza? E às vezes é nos momentos que ninguém tá esperando. Mas eu acho que faz parte. Se o povo gosta, pra mim tá tudo certo. Os outros eu não sei. Mas eu gosto. Você também tem muitas qualidades, sabia? É? Quais? Eu quero 500.000 em cripto. Lorena. Tá aí o que você queria. Vai lá. Oi, Lorena. Pra você. Tua? Da onde que ele surgiu? Espero que você goste. Obrigada. Ui, que fofinho. Ela recebendo o bombonzinho do namoradinho, né, Lorena? Olha, Lorena, tá arrasando corações, hein? Ou melhor, adores. Chiu. Eu nunca tinha recebido uma caixa de bombom antes. Eu tenho que ir. Até.
Você já sabe o que eu vou pedir, né? Não custa nada, amigo. Você aí, você que tá aí do outro lado da tela, não custa nada você apertar esse lindo botão chamado inscreva-se e deixar um like. Por favor, é só isso que eu peço. Tá? Custa nada. Não vai cair seu dedo não, tá? Então, é só isso mesmo. Eu queria fazer uma denúncia anônima. Eu sei quem sequestrou a Poliana Dávila. Roger Pessoa. Onde é que será que ele vai? Mas eu descubro, viu? Poliana! Poliana! Quem tá aí? Poliana, sou eu, Pinóquio! Não adianta nada, a porta continua trancada. Poliana? Poliana, eu tive uma ideia. Se afasta da porta. Eu tive uma ideia. Vamos sair logo daqui. Vamos. Ué, aqui que tu esconde a Poliana, né, João? Parado aí! Ninguém se mexe! Cadê a menina? Eu não sei. Eu acabei de chegar, eu tava seguindo ele. É mentira dele. Nem acredito, eu tô aqui livre. Sonhei tanto com esse momento. Como é que é? Vocês vão começar a falar ou não? Já falei que eu sou inocente. Eu não quero dedurar ninguém, não, mas geralmente bandido fala que é inocente, viu? Parece que estamos no caminho certo.